O presidente da República fez hoje o balanço da sua recente missão a Addis Abeba, onde participou na Cimeira da União Africana e na Conferência Extraordinária dos Chefes de Estados da CDAO. Cabo Verde defendeu a ratificação de documentos para uma maior brevidade na construção do aceleramento da zona de livre comércio do continente africano. O designo de uma zona de livre comércio africano continua a ser uma das matérias a dominar a reunião da Assembleia da União Africana. No balanço da sua participação na 36ª Sessão Ordinária da União Africana, o Presidente da República destaca os protocolos assinados no que tange a economia, sobretudo a nível da concorrência e investimentos. Foram aprovados dois protocolos adicionais, sobre os investimentos e o outro protocolo sobre a concorrência, que são instrumentos jurídicos adicionais que vão permitir, por um lado, uma maior segurança jurídica e, por outro lado, o aceleramento do ritmo de integração africana no domínio do comércio. Outras medidas complementares no domínio dos transportes, no domínio do desenvolvimento da agroindústria. Com olhos postos no desidrato da profunda reforma das Nações Unidas, uma das outras decisões saída do encontro é para um trabalho árduo da União Africana com os stakeholders no sentido de aumentar a sua presença no Conselho de Segurança das Nações Unidas. E aqui, no que se refere ao Conselho de Segurança, a União Africana propõe-se pleitear por dois lugares de membros permanentes e dois lugares e cinco lugares não permanentes. Cabo Verde esteve em destaque nesta reunião, sendo um dos primeiros pequenos estados insulares a apostar na criação de um fundo de investimento climático. E o caso de Cabo Verde, que está a discutir a transformação da sua dívida em investimentos climáticos e em investimentos na educação e na saúde e no combate à pobreza, havendo já uma experiência positiva de negociação com Portugal no sentido dessa transformação da dívida em investimento climático. Ficou a ideia, em articulação com a coordenadora do NEPAD, no sentido dos países africanos insulares poderem encontrar-se e consertar estratégias relativamente a esta problemática. Na sua deslocação à Etiópia, o chefe do Estado cabo-verdiano também participou na Conferência Extraordinária dos Chefes de Estados da CDAO, onde foi discutido os processos de transição política na Guiné-Conakry, no Mali e na Burkina Faso.